Amigos, o programa de hoje é especial. Eu converso agora com uma pessoa que é um referencial da música gospel brasileira. Ela já ganhou discos de ouro, de platina, já foi indicada ao Grammy Latino e agora, no ano de 2007, lança o seu sétimo CD. Eu estou falando da Eixla, que agora vai bater um papo com a gente aqui ao ar livre, nesse cenário de Araruama. Eixla, muito obrigada por estar aqui com a gente participando desse momento. Um prazer todo meu e por falar em momento profético, né? A gente estava conversando sobre isso. Realmente é profético nós estarmos aqui, porque as canções desse CD foram compostas aqui nessa cidade durante o tempo que eu morei aqui, em 2005. E assim, é maravilhoso a gente poder estar começando por aqui, né? Realmente, a origem de tudo é aqui, é essa cidade, esse lugarzinho, esse esconderijo para onde Deus me trouxe, para que a gente pudesse estar recebendo essa revelação para esse tempo. E falando em composições, vamos começar perguntando para você o seguinte, Eixla. Como é a sua vida com Deus? Porque nas canções você demonstra muita intimidade com Deus. Como é que você vive esse dia a dia com Deus? Olha, eu acho que como a maioria das pessoas que tem sede de Deus, eu tenho meu momento, o meu momentinho, meu cantinho, diariamente, separados ali para o Senhor. Eu acho que é essencial na vida de qualquer pessoa, independente de ser um cantor, um pregador, quem quer que seja. Todo crente, todo servo de Deus, ele precisa ter essa rotina, vamos dizer assim, embora seja uma palavra chata, é uma palavra que se aplica muito bem à vida de todos aqueles que diariamente escolhem um tempo e espaço para estarem ali com o Senhor. Eu acho essencial você já saber o caminho ali, daquele lugar separado para estar na presença de Deus, e é ali que Deus vai falar com você, que Deus vai te revelar coisas novas através da sua palavra, porque a palavra de Deus, ela traz sempre uma mensagem nova a cada dia, uma mensagem que produz canções, que produz revelações, que produz mensagens, que transformam vidas. E assim a gente vai vivendo, é uma fonte inesgotável mesmo. E a minha vida com Deus é tão simples, assim como Deus é simples, mas é nas coisas simples que Deus costuma trabalhar e ter liberdade para agir com o sobrenatural dele. Eixla, em recente entrevista à revista Enfoque, você afirmou que seu novo CD Até Tocar o Céu define muito bem o que você é e o que você pretende ser com o Senhor. Como é que é isso? Explica pra gente. É porque a cada CD a gente alcança um nível de amadurecimento maior, né? Eu acho que esse é o nosso caminho, é viver de glória em glória, de fé em fé, até tocar o céu mesmo. E eu tenho esse desejo grande de estar cada vez mais próxima do Senhor, mais íntima dEle, de conhecer mais a Deus e prosseguir em conhecê-Lo. E eu acredito assim que por ter sido um momento de muita batalha espiritual que eu vivi durante esses dois últimos anos, eu, de certa forma, cheguei mais pertinho do objetivo de Deus para a minha vida e estou procurando ainda chegar mais. Tem uma canção que diz que Deus está me ensinando a adorar. E eu acho que todos nós, na verdade, somos eternos aprendizes da adoração, né? Nós somos adoradores querendo aprender mais a adorar a Deus, porque Ele é inatingível, os seus caminhos são inalcançáveis, mas ao mesmo tempo Ele se torna acessível, Ele é um Pai que se inclina para ouvir o nosso clamor e que recebe a nossa adoração. Isso é um mistério muito profundo. Então, eu considero assim, que essas letras expressam bem aquilo que eu sou e aquilo que eu quero ser. Se você quiser conferir um pouquinho mais de mim, basta ler as canções, basta tentar entender. Eu tenho certeza que você também vai se enquadrar ali em muitos pedaços, em muitas partes, vai se identificar, porque são revelações que o Senhor deu para me consolar, para me mostrar o que Ele queria da minha vida e, enfim, para que isso também pudesse abranger assim, uma totalidade, um número enorme de pessoas que querem e que precisam tocar o céu, que precisam também, como eu, aprender a adorar. Quando a sua música entrou como exclusiva na programação da Rádio 93 FM, ela, no segundo dia que estava sendo tocada, ela entrou em primeiro lugar nas 10 mais pedidas. Eixla, como é que você vê isso, essa ótima aceitação do público? A cada trabalho, você consegue se superar? Fidelidade do Senhor, Angélica. Eu não tenho praticamente mérito nenhum nisso. As músicas são revelações de Deus, do Espírito Santo. E Deus só me usou como canal porque eu disse, eis-me aqui. E eu louvo muito a Deus por isso. Essa canção, ela tem algo de especial, realmente, porque ela foi a primeira de todas que nasceram. E eu sabia que depois dela, as outras seriam geradas. Quando Deus me deu essa canção, eu estava vivendo um terremoto. Eu tinha acabado de lançar o CD Terremoto. E o maior desafio que a gente tem na vida é viver o que a gente canta. Então o Senhor nos leva a viver o que a gente canta. A gente vive
E aquilo produz mais canções, mais revelações. E como eu estava vivendo um terremoto, eu estava aprendendo a adorar a Deus no cárcere interior, à meia-noite, naquele momento ali, eu tinha que achar uma canção em Deus para me apegar mais a Ele. E essa foi a canção que Deus me deu nesse tempo. Foi no ano de 2005, em janeiro, aqui em Araruama. Enquanto eu estava aqui com os meus pais e desfrutando daquele momento de comunhão com o Senhor. E eu sabia que essa seria o título do meu próximo CD. E aí dela surgiram as outras. Todas as outras, elas vêm seguindo uma mensagem que nasceu de Até Tocar o Céu. Então, eu só posso considerar que isso é algo realmente que veio de Deus, que nasceu no trono do Senhor e que é fruto de oração, de jejum, fruto de busca intensa. Não tem fórmula mágica. O segredo é andar com Deus. Quando a gente anda com Deus, Ele usa a gente dentro do nosso chamado, dentro daquilo que Ele nos propôs. E Ele mesmo nos capacita. A canção é do Espírito Santo, com a parceria da Estela, simplesmente como canal, como alguém aqui na terra que disse: eis-me aqui, Senhor, usa-me, e eu quero te adorar até tocar o céu. E eu espero que cada pessoa possa viver isso também que a gente está vivendo. Agora, Estela, conta detalhes dessa produção, musicalmente falando, produtor, como foi a gravação, experiência. Isso também foi muito especial, porque esse CD também traz um diferencial nesse sentido, pelo menos na minha vida. Eu tive a experiência nova de gravar um CD ao vivo, com ministrações, porém dentro de estúdio. Quem produziu foi o Rogério Vieira, né, que já vem trabalhando comigo desde o CD Na Casa de Deus. E a gente teve essa vontade de trazer os líderes de louvor da minha igreja, o pessoal que trabalha lá com música, juntar essa galera, esses adoradores maravilhosos, para quem eu mando um beijo de agradecimento, porque eles ficaram ensaiando o meu CD durante um tempo. E depois, das 10 da manhã às 6 da tarde, nós estivemos dentro de estúdio cantando o CD inteiro, e a gente repetia as canções 3 vezes. E cada vez que a gente repetia, era um mover novo, era algo tremendo, sobrenatural. E depois foi chegando gente para pregar durante as canções. Emerson e Fernanda, pastor Emerson e pastora Fernanda, vieram trazendo uma mensagem profética para as nossas vidas. Depois o pastor Odilton e a Josi, meu marido, veio e encerrou. Quer dizer, foi um culto que durou de 10 da manhã às 6 da tarde, adorando o Senhor, louvando a Deus, chorando, profetizando e recebendo tudo que Deus tinha para nos dar ali para que pudesse ser dividido com as nações. Para a gente encerrar agora, Estela, o seu objetivo maior com esse seu sétimo trabalho? Tocar o céu, tocar o coração das pessoas com essa mensagem de Deus para os últimos tempos. Eu acho que Deus, Ele não usa um profeta para uma pessoa, Ele usa uma profecia dividida entre os profetas para alcançar um povo, uma nação e as demais nações da terra. O mundo cresceu, a quantidade de pessoas também aumentou e com elas a quantidade também de adoradores, de profetas dispostos a levarem a mensagem de Deus. E onde quer que você chegue, a mensagem é a mesma. Eu estive agora no congresso do Morris Cerullo nos Estados Unidos e o que o povo está pregando lá é o que a gente tem sido ministrado aqui no Brasil também. Então o Senhor tem compromisso com a palavra dEle, com a mensagem que Ele quer para nós nesse tempo. E o que Ele tem para nós agora é um tempo de avivamento, um tempo de esperar pela vinda de Jesus, que já está próximo, de viver como se Ele voltasse, não amanhã, mas hoje, porque Ele está voltando mesmo, Ele está chegando, e é tempo de avivamento, é tempo de se arrepender, é tempo de viver em santidade, é tempo de tocar o céu com a nossa vida, com as nossas atitudes, é tempo de ganhar mais e mais almas para o Senhor, e de viver esse evangelho que nós tanto pregamos, que nós possamos aceitar esse desafio e avançar em Deus até tocar o céu. Que essa mensagem de Deus possa entrar em seu coração. Estela, muito legal esse bate-papo, poder compartilhar com você esses momentos que você está vivendo e passar para as pessoas tudo isso, essa grande riqueza de Deus. Amém, eu que agradeço. Um beijo para todos vocês. E agora, até tocar o céu. Estela, vem cá, vem cá. Ela estava passando por aqui, eu falei, vamos lá comigo, né? Eu preciso que ela me fale. Já me falou muito, mas acho que você precisa sempre saber mais sobre essa canção, Até Tocar no Céu, que é linda. Linda, igual você. Com saudade. Tem muita saudade. Estela, me lembro a primeira vez que você cantou essa canção, a gente estava numa viagem até com voz, sem violão até. E ficou na minha mente, como você diz, martelando, chiclete, né? Chiclete de orelha. Aí eu cheguei aqui na MK e cantei para minha mãe esse pedaço dessa canção. Ela, mas que música linda, que música é essa? Passou o tempo, daqui a pouco, passou uns dias, estava ela. Até tocar o céu, o que eu vi? Ela não conseguia identificar de que. Porque, olha, a gente estava ainda para gravar o CD, né? Então, realmente é uma canção que fica na mente. Tudo aquilo, a coisa que eu tenho aprendido na minha vida é que tudo aquilo que fica na sua mente vai reger a sua vida. Amém.
Porque tá na sua mente, você fala. E se repete. E se repete. A repetição é essencial para que a gente possa absorver e aprender. Mas fica só ouvindo isso, aquelas músicas que repetem muito, né? Aquilo é importante. Porque aquilo fica na sua mente e quando você começa o seu dia, a primeira coisa que vem à sua mente é aquilo que você estava repetindo. Por isso que a Bíblia diz, quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. Porque aquilo que a gente lembra, que a gente repete o tempo inteiro, é o que transforma a nossa vida, é o que traz realmente uma renovação para o nosso espírito. Como é que Deus atua no seu coração, na sua vida, na sua mente, para você botar a gente numa situação dessa de tocar o céu? Como é que acontece isso? Olha, é quando a gente vive... Porque o maior desafio que a gente tem como adorador é viver o que a gente canta. Você sabe muito bem o que é isso, né? Tenho vivido, glória a Deus. Quando a gente começa a viver as experiências que Deus nos chama para viver, a gente chega mais perto dele e a gente começa a escrever, a gente começa a pregar, a gente começa a vivenciar aquilo ali para que a gente possa passar isso para as pessoas. Mas você sabe isso, de qual é salteado, né, amiga? Não sei não, sabe por quê? Você sabe. Eu tenho que falar para vocês uma coisa muito dessa. Por que a gente já está aqui também? Porque eu estou aqui na minha mão com o CD Meu Silêncio. Dá licença. Na minha mão, o CD Meu Silêncio. Na minha mão, o CD... Tá bom. Na sua mão, o CD Meu Silêncio. Na minha mão, o seu CD Até Tocar o Céu.